Arnaldo, Beto, Celina e Dalila formam dois casais. Quatro têm idades diferentes. Arnaldo é mais velho que Celina e mais novo que Dalila. O esposo de Celina é a pessoa mais velha. É correto afirmar que item A, item B, item C, item D ou item E. Qual dessas alternativas é a correta? Então se liga aí, faça sua inscrição, curtam o vídeo e vamos para a resolução. Então nós temos aqui quatro pessoas com idades diferentes. E a primeira informação que nós temos é que Arnaldo é mais velho que Celina. Então eu vou indicar Arnaldo com a letra A. Então Arnaldo é mais velho que Celina. Ou seja, vou chamar esse sinal de maior para mostrar que a idade de Arnaldo é maior do que a idade de Celina. E mais novo que Dalila. Ou seja, a Dalila é mais velha do que Arnaldo, já que ele é mais novo do que Dalila, então Dalila é mais velha do que ele. E a terceira informação é que o esposo de Celina é a pessoa mais velha. Se é a pessoa mais velha, então ele é maior do que todos esses números. Maior do que o número D, maior do que o número A e maior do que o número C. Então só falta uma pessoa que pode ser a mais velha. Só falta um homem. Já temos um homem aqui que é o Arnaldo. E o Arnaldo não é o mais velho porque Dalila é mais velha do que ele. Então só pode ser o Beto. Então o Beto tem idade maior do que todos os outros. Agora é correto afirmar o item A? Então vamos fazer a leitura aqui do item A. Arnaldo é mais velho que Beto. Falso, porque o Beto é o mais velho de todos. Arnaldo é mais velho que sua esposa Dalila. A gente vê também aqui que o esposo de Celina é a pessoa mais velha. Então, o Beto, sendo a pessoa mais velha, forma casal com Celina. Temos aqui um casal. Sendo assim, o outro casal é formado por Arnaldo e Dalila. Então, pelo item B, significaria que o A seria maior do que o D. Arnaldo é mais velho que sua esposa Dalila. Isso é falso, ó. Temos que o D que é maior do que o A. O item C. Celina é a mais nova de todos e seu marido é Beto. Sim, ó. O marido de Celina é Beto e ela tem a menor idade do que todos. Logo, o nosso item correto é o item C. Então é isso, pessoal. Se liga aí, curtam o vídeo, façam seus comentários, qualquer dúvida e valeu!